Fala meus amores, como é que vocês estão? Olha o que nós trouxemos no vídeo de hoje: cinco fundos imobiliários mais baratos que o Mxrf11. Por que, que a gente veio falar isso? Porque tem... o Mxrf11 é ruim? Não, ele é um bom fundo. Mas existem outros fundos imobiliários que sim pagam mais e que são bons e estão mais baratos que o Mxrf11. Carol, eu tenho Mxrf11, então eu vou sair vendendo? Ele é ruim? Não, turma, ele é um bom fundo, tá certo? Mas é sempre bom estudar boas oportunidades aí no mercado, tá certo? Nós trouxemos aqui um estudo completo para você. Pessoal, sempre a gente tem que falar um pouquinho dos fundos imobiliários. E o que, que eu quero dizer com isso? Estude o fundo. Ele é multimóvel? Se ele for um fundo de papel, o fundo é bom, as dívidas são diversificadas. Ah, Carol, o fundo está muito barato, vou sair comprando. Não! Ah, Carol, o fundo é base 10, é mais barato que 10 reais. Vou comprar? Depende. Tá bom, meu amor? Você tem que avaliar se vale a pena. Não é sempre que tá barato que é bom. Certo ou não, Renanzinho? Nem o barato sai caro. Às vezes o barato sai caro. Então, turma, sempre avaliar se o fundo de fato faz sentido. Agora, pessoal, vamos falar aqui um pouquinho primeiro de tudo. Não é recomendação de compra. Tá bom, turma? Você vai ter que avaliar, você tem que estudar. Estudo mais o fundo, vai no RI, viu, criatura? Vai lá, põe no Google RI do fundo tal. Vai trazer várias informações para você que é obrigatório, inclusive, os fundos fazem isso. E eu quero dar uma pausa para falar para vocês sobre imposto de renda. Turma, veja bem, tem que declarar 2024, imposto de renda, tem aí, você tem um tempo até 31 de maio, mas não pense que o leão não te pega, tem gente, ah, não vou declarar imposto de renda, para quê? O leão não me pega, se cair em malha fina, é problema, vai pagar caras multas. Você pode perder, inclusive, seu CPF. Então, não caia nesse assunto. Tem que declarar imposto de renda aí de 2024. Carol, eu comecei a investir em 2023. Tem que declarar ações, fundos imobiliários. Mas, como nós queremos que você declare, a gente trouxe aqui uma maneira mais simples, rápida, fácil e segura. Por quê? É parceira da B3. Então nós vamos deixar o app Grana para você. Inclusive tá aqui na descrição do vídeo. É só clicar no link, baixa o aplicativo gratuitamente. Tem um QR code passando na tela e através aí de uma declaração pré-preenchida, o Grana vai te facilitar muito a vida para que você declare certo. Tem que declarar certo de forma perfeita aí os ativos da renda variável. Tira isso da frente, tira essa dor de cabeça e deixa que o Grana faz isso para você. Tá certo? Clicou aqui na descrição, tá no link, também tem o QR Code. Mas vamos lá, turma. Antes de tudo, vamos olhar o MXRF11, tá? Os indicadores na data de hoje, olha lá. Hoje, R$10,43 a cotação. Dividenda de entrega foi bom, aproximadamente O PVP tá em 1,06%, ou seja, já tá mais que um, que é o preço justo. Também não tá barato, não tá abaixo de um, tá caro por esse indicador. A liquidez diária. 9,36 milhões é um fundo que tem muita liquidez e a variação subindo 12,76 por cento. Agora, por que, que a gente volta para cá? Por que, que ele é considerado um fi base 10? Porque ele negocia justamente aproximado ali do valor de 10 reais. Agora, significa que ele está barato, turma? Na minha opinião, o MXRF11 está caro, mas eu não vendi. Teve gente que vendeu na carteira, quis se posicionar em outro fundo. Não foi o meu caso. Porque eu vejo ele para longo prazo. E ele é um fundo que tem uma boa gestão, é um fundo que paga bom dividendo, mas nesse momento eu não estou comprando, tá? Então, é, o, o que, que a gente tem que entender, vamos explicar aqui para você, para você ficar com uma clareza aí sobre isso. 10 reais é um valor baixo para que né, para que você se exponha aos fundos imobiliários, para aquisição da cota? Você pode comprar uma cota, tá, turma? Você pode comprar 5, 10, 100 cotas. Uma cota. Abaixo de reais é barato? Sim, é um preço, uma aquisição barata. Agora, tá barato? Não. E eu vou explicar aqui para vocês, como, por exemplo, um exemplo. Bem simples, só para você entender. Nós temos aí, vamos pôr aqui, um boné, exemplo, que custa ali 20 reais Estou dando um exemplo, tá, turma? E aí, é um boné mais caro. Você fala, opa, boné mais caro, né? Só que a gente encontrou numa loja vendendo esse boné por 10 reais você fala, opa, vale a pena, né? O boné continua tendo um valor de 20 reais, mas está com desconto. De repente está lá R$10,00. Aí você fala: Ah, está com 50% de desconto. Então, pessoal, ele continua ali com preço de mercado em 20 reais. Mas por acaso está 10 naquela loja. E aí sim a gente fala que está com desconto. Está descontado, está barato. Que é a mesma coisa que a gente fala dos fundos imobiliários. Tem fundo imobiliário que continua com o valor patrimonial que ele tem. Só que ele está descontado, tá certo? Então, isso é só um exemplo para você entender. PVP para fundo de tijolo, né? Acima de 1%, a gente fala numa média que está caro. Então, mostra que ele está mais caro do que ele vale, né? O preço da cota tá mais alta perante o valor patrimonial. Quando o P sobre VP está em 1, preço está justo. A cota vale isso, mas o valor patrimonial tá equivalente. Quando tá acima de 1, tá mais caro. Opa, tá caro perante o valor patrimonial. Tá certo? E é aí que a gente é, tá falando disso, principalmente fundo de papel, que é o que a gente está falando aqui, acima de um tá caro, porque a gente leva esse indicador P sobre VP igual a 1, que é justo, muito certamente para fundo de papel. Então, acima de um está caro. Tá legal, turma? E aí, a gente vai falar aqui, olha lá, coloquei, põe na tela para mim, Renanzinho. Olha lá, a gente vê aqui né, o valor hoje da cota aproximado, 10,43, e o valor patrimonial por cota, 9,34. Ou seja, está mais caro, volta para mim, está mais caro. Agora, fundo de tijolo, não tem como saber se é só o PVP igual a um ou maior, por quê? Os imóveis, para ficar claro, os imóveis, uma vez por ano, eles são reavaliados. Então, eles têm ajuste de valor. E aí, o PVP não é tão claro como o fundo de papel, que sim, certamente, se está acima de um, é caro. Tá bom, turma? Muda um pouco essa situação para os fundos de tijolo em relação aos fundos de papel. Agora, turma, vamos falar aqui os cinco fundos. Olha lá, a gente vê o VGIR11. Vamos dar uma olhada nas informações? Põe para mim na tela. Cotação, base 10, R$ 9,75. Dividende de entrega, 14,39%. PVP está em 1%. Preço justo. 3,73% a liquidez diária e variando para cima. Nos últimos 12 meses, 18,80%. A gente vê aqui, ó, valor hoje da cota, 9,73%. E o valor patrimonial por cota, 9,74. Então, a gente vê que está mais barato aí, está numa situação mais barata. É um fundo que tem a gestão valora, a gente vê aqui 0,20% a taxa de administração. A gente vê aqui que também pagou o um último rendimento de 10 centavos. É um fundo do tipo papel. Agora, a gente vai falar o nosso segundo fundo imobiliário. E vamos colocar para você também na tela, lembrando que são fundos base 10. Põe para mim na tela, Renanzinho. VGHF 11, a gente vê a cotação R$ 8,96. É, Dividendos de entrega nos últimos 12 meses, 13,95%. PVP em 0,97%, está com desconto, abaixo de 1. Liquidez diária, 5,50 milhões e variando para cima, 15,17%. A gente vê aqui as informações sobre o valor patrimonial. O valor da cota, R$ 8,96%, mas o patrimonial por cota. Mostrando 9,26, ou seja, está barato em relação ao valor patrimonial nesse momento. A gente vê algumas informações, é um fundo da maior parte de papel, 0,90% a taxa de administração ao ano, último rendimento, 9 centavos, tem um valor patrimonial de 1,53 bilhão. Volta para cá. E eu vou falar para você se eu tenho esse fundo, algum desses fundos que eu estou falando aqui na carteira no final do vídeo. Então, fica até o final para você conferir. Vamos ao nosso próximo fundo. Será que vale a pena? Será que não? Será que a Carol tem na carteira? Uma boa pergunta. Será que a Carol está comprando? que Será... no final do vídeo isso. No final do vídeo. Tem que ficar até o final. Tem presente também, viu? Perfeito. E é um presente bom. Perfeição. Que vale a pena. Então, fica aí, criatura, até o final. Vamos dar uma olhada aqui no próximo fundo. É o GAME11, tá, turma? Quem faz a gestão é a Guardia. Olha lá, a cotação: R$ 9,26. Dividende de entrega: 12,68%. O PVP mostrando desconto: em 0,95. Liquidez diária: 110,85 milhões. E aqui: 25, variando para cima, 25,07%. Algumas informações: valor da cota: 9,23% patrimonial por cota 9,75. E aí, a gente vê algumas informações, é um fundo do tipo papel, como nós falamos, último rendimento 0,09, tem um valor patrimonial de 211, aproximadamente 211,59 milhões, taxa de administração 1,10% ao ano. E aí, volta para cá, a gente vai para um próximo fundo imobiliário que a gente tem ouvido muito falar por aí, muitas pessoas perguntam que é o CPTS 11. Vamos pôr as informações na tela. Pelo investidor 10. Capitânia faz a gestão. Cotação abaixo de R$10,00, 8,61. Dividendinho de entregue nos últimos 12 meses, 10,36%. P sobre VP, 0,94, ainda com desconto. Ainda com desconto. Liquidez diária, 7,27 milhões e variando para cima 24,75%. A gente vê aqui, valor da cota, 8,57 centavos e o valor patrimonial que deveria ser 9,12, tem aí, ó. Valor patrimonial 2,90 bilhões de reais. A gente continua vendo algumas informações. Taxa de administração 1,05% ao ano. A gente vê aqui 2,90 bi de valor patrimonial, pagou um último rendimento de 0,08. E agora, volta para cá, nós queremos saber o seguinte, você investe no CPTS11? Porque tem muita gente que pergunta, nós queremos saber, quais, aliás, quais fundos de papel você gosta? Não sei, às vezes está aqui, às vezes não está, comenta aqui embaixo, quais fundos imobiliários de papel você tem na carteira, gosta, para a turma avaliar. Então comenta aqui embaixo no vídeo, mas compartilha com a turma. Eu também quero saber porque eu sou fuxiqueira. Você pensa que eu não estou olhando? Estou olhando tudo aqui no canal. Vamos para o nosso próximo fundo, é o MCHY11. Vamos pôr as informações, Renanzinho, na tela? Olha lá, a cotação R$ 9,39, pagou um dividendo de, de alto ali nos últimos 12 meses, 15,11%. PVP está descontado, 0,95, tem uma liquidez diária de 4,27 milhões. E aí, a gente vê algumas informações sobre o valor patrimonial, o valor da cota 9,40 e o patrimonial por cota 9,88. Olha lá, o valor patrimonial 1,10 bilhão. Vamos ver algumas informações. Como eu falei, um fundo de papel, a taxa de administração, 1,05% ao ano. Pagou um último rendimento de 0,11. Volta para cá. Turma, a gente trouxe aqui fundos que estão mais baratos que o MXRF11. E lembrando, não significa que o fundo Mxrf11 é ruim, tá bom turma? Porque tem muito investidor no Mxrf11. Inclusive na minha pergunta, quais fundos imobiliários de papel você investe, com certeza vai ter gente falando Mxrf11. Carol, você tem na carteira? Sim. Carol, você vendeu porque está caro? Não, não vendi, mantenho na carteira. Desses fundos que estão aqui que eu trouxe hoje. Quais eu tenho Cpts 11 tá atrelado à inflação acho interessante acho que tá barato e me atrai o fundo os outros eu não tenho carteira tá certo pessoal tem fundos aqui que sim vale a pena estudar tô até ficando de olho aqui viu Renan tá para dar uma olhada mas nesse momento eu tenho Cpts 11 inclusive eu comprei aí no meu coloquei no meu carrinho por muitos meses e pretendo continuar se continuar barato nós estamos comprando na minha opinião, um bom fundo para se ter. Tá certo, meus amores? E comenta aqui embaixo o que eu te perguntei, quais fundos imobiliários de papel você investe. Vamos deixar o presente? Vamos. Vamos fazer o seguinte, três melhores fundos imobiliários que se valorizam com a queda da Selic. Nós tivemos um corte aí da taxa Selic. E tem fundo imobiliário que pode ir muito bem com essa queda da taxa Selic. Quer saber quais são? Tá completo esse relatório. Tá gratuito. Será que você tem? Será que você não tem vai estudar melhor para ter? Vê aqui embaixo na descrição do vídeo, clica nesse link e já baixa esse relatório para você de presente, gratuito completo. Tá certo, meus amores? Eu sempre falo: vou ao Brasil. Quem investe futuro agradece. Fiquem com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo.